Bem-vindo ao Itatiaia, primeiro parque nacional do Brasil. Você sabe o que é um parque nacional e para que serve? Os parques nacionais são unidades de conservação federais, territórios especialmente estabelecidos por lei para a proteção de importantes ecossistemas naturais. Neles são permitidas pesquisas científicas, atividades de educação ambiental e o turismo ecológico, ou seja, atividades em contato com a natureza, causando o mínimo de impacto possível ao meio ambiente. Criado em 1937 pelo então presidente Getúlio Vargas, o Parque Nacional do Itatiaia protege um dos últimos fragmentos de Mata Atlântica, localizado na Serra da Mantiqueira. O parque abrange áreas em dois estados, Rio de Janeiro e Minas Gerais, e quatro municípios, Itatiaia, Resende, Itamonte e Bocaina de Minas. O PNI, como também é chamado, é dividido em três regiões: Parte Baixa, Parte Alta e Visconde de Mauá. Começando pela Parte Baixa, a primeira parada da nossa visita deve ser o Centro de Visitantes Vanderbilt Duarte de Barros, onde podemos nos orientar através de mapas, maquete, exposição interpretativa, exposições de fotografias, sala de montanhismo, filmes ou receber orientações de um dos funcionários do parque. A partir daí, podemos escolher entre uma série de atrativos: Lago Azul, Cachoeira do Poranga, Piscina do Maromba, Cachoeira Véu de Noiva, Cachoeira Itaporani, Pedra da Fundação, Trilha dos Três Picos, Quiosques e Mirante do Último Adeus. A parte baixa do parque oferece diversas trilhas através da floresta, onde podem ser observadas inúmeras espécies da flora e da fauna, com destaque especial para as aves. O Itatiaia abriga mais de 350 espécies delas. Uma das maiores riquezas do parque é a abundância de mananciais. Batizado de Castelo das Águas pelo geógrafo Aziz Absaber, o Itatiaia é berço de 12 bacias hidrográficas de importância regional. O relevo montanhoso do Itatiaia, que vai de 540 a 2.791 metros de altitude, propicia uma variedade de ecossistemas, que vão desde a mata fechada da parte baixa até os campos de altitude da parte alta, também conhecida como Planalto. A parte alta pode ser acessada pelo quilômetro zero da rodovia Rio-Caxambu, vindo de Itamonte, em Minas Gerais, ou Engenheiro Passos, no Rio de Janeiro, proporcionando ao visitante deslumbrantes paisagens e formações rochosas sem igual. Para sua segurança e melhor aproveitamento do passeio, na parte alta do parque é altamente recomendada a contratação de condutor de visitantes. No site do PNI existe uma lista de condutores credenciados. Dentre os atrativos da parte alta, os mais conhecidos e visitados são o Pico das Agulhas Negras, ponto culminante do parque e do estado do Rio de Janeiro, e o Maciço das Prateleiras. No entanto, são muitas as opções para os visitantes, como o Morro do Couto, o Abrigo Rebouças, a Pedra do Altar, a Cachoeira do Aiuruoca, Cachoeira das Flores, Pedra da Maçã, Pedra da Tartaruga e Asa de Hermes. Também estão disponíveis para visitação as travessias, que são trilhas de maior distância, podendo pernoitar em áreas de camping selvagem ou abrigos de montanha, mediante reserva. As travessias Serra Negra e Rancho Caído têm chegada em Visconde de Mauá, e a travessia Rui Braga tem chegada na parte baixa, perto da Cachoeira do Maromba. Já o visitante que desejar pernoitar na parte alta do parque deve reservar vaga no abrigo Rebouças ou em área de camping existente próximo ao abrigo. Na região de Visconde de Mauá, os principais atrativos são as Cachoeiras do Escorrega e Santa Clara. Para melhor aproveitar a sua visita no parque, recomenda-se usar calçados e roupas adequados, chapéu, lanterna,
protetor solar e trazer alimentos e garrafa d'água para as trilhas. Lembre-se, um parque nacional é um santuário da natureza e patrimônio da sociedade brasileira. Para mantê-lo assim para nossos filhos e netos, devemos ter sempre em mente algumas regras de conduta consciente. Respeite a flora e a fauna. Jamais ofereça alimentos aos animais. Nunca retire plantas ou parte delas e não faça fogueiras. Animais domésticos ou exóticos devem ser mantidos fora do parque. Dirija devagar e com cuidado. Leve todo o seu lixo quando for embora do parque. Se por algum motivo isso não for possível, deposite-o de forma adequada nas latas de lixo disponíveis. Seja cortês. A sua visita e a dos outros será mais agradável sem barulhos ou música alta. Deixar sua marca em rochas, árvores ou placas é uma grave agressão ao ambiente. Quando voltar para casa, deixe por aqui apenas as suas pegadas e leve do Parque Nacional do Itatiaia milhares de fotos e lembranças maravilhosas.